faço o seu, alguém faz a boa. Os slides, tipo, eu vou passar. Bom dia. Tá dando pra me ouvir bem? Perfeito. Somos o Debian Brasília. Pelo menos uma parte. Ah, sim, tem a câmera. Pelo menos uma parte dele. Somos uma comunidade, parte dessa comunidade um tanto quanto mais recente. E a gente montou essa apresentação para mostrar e expor para vocês estratégias e práticas que a gente tem colocado em prática desse último ano e que tem dado bastante certo. E estamos aqui para compartilhar um pouco com vocês. Eu sou o João Pedro Nóbrega. Junto de mim estão o Guilherme Puida, o Áquila, o André e a Thaís. Perfeito. Uma breve apresentaçãozinha, mas cada um vai falar. Vocês vão conhecer mais da gente. A gente colocou a apresentação em tópicos. Vamos nos introduzir nossa comunidade. Falar dos eventos que a gente participou, que organizou também. Trazer principalmente as ferramentas que a gente utiliza e que possibilitou uma parte considerável do crescimento da nossa desenvoltura e também dos grandes frutos disso que gerou até na parceria com a nossa universidade. Somos todos estudantes da Universidade de Brasília e dando prosseguimento. O que é a da comunidade do Debian Brasília? Bem, acho que não teria palestra melhor para fazer isso depois do Heriberto, que ele já introduziu o Debian como uma maneira geral. E nós, como Debian Brasília, somos um braço, somos uma extensão dessa comunidade que acaba por estar situada em Brasília. Somos uma comunidade de voluntários, de pessoas que se apaixonaram pelo Debian e montaram a comunidade e que possibilitou que mais pessoas conhecessem, se apaixonassem também e andassem junto colaborativamente. Então, basicamente, é uma comunidade de pessoas que se apaixonaram pelo Debian ao longo do caminho e estão comprometidas com o projeto, tanto para aprenderem mais, para se desenvolver e também para desenvolver com o projeto. E com isso, existem basicamente três pilares principais para essa comunidade, que são coisas que todo mundo acaba tendo em comum antes de entrar e acaba ficando por compartilhar dessas características. Que nós somos uma comunidade ativa. Como o Heriberto falou, nós somos completamente voluntários. São pessoas que chegaram, se maravilharam, se interessaram e ficaram. Quiseram continuar, quiseram aprender, quiseram contribuir e estão aqui. A gente oferece ajuda, a gente tem toda a nossa comunicação e a gente dá apoio a essas pessoas. Além disso, é um grupo muito diverso. Tem gente que sequer era da área de tecnologia e está contribuindo. Tem gente de muitos backgrounds diferentes. Tem gente que nem em Brasília está mais. Então, é um grupo extremamente diverso, de todos os backgrounds e níveis de experiência que vocês puderem imaginar. E isso tudo, o que une todas essas pessoas tão diferentes, todos esses pontos de vista, todas essas experiências diferentes, é esse espírito colaborativo. Essa vontade de realmente estar junto a esse movimento, estar junto a uma comunidade e se sentir pertencido a tudo isso. E com toda a parte teórica, a apresentação do grupo, nós podemos falar também dos eventos que a gente participa, que a gente montou nesse último ano. Tivemos o Debian Day. O Debian fez aí seus 30 anos no ano passado. Isso foi na Universidade de Brasília, Faculdade do Gama, o campus que a maioria de nós aqui estudamos, campus de engenharia. E foi muito bom, porque boa parte desses alunos não conheciam o projeto. Tipo, isso foi numa aula mesmo. E a gente chegou, os professores têm também, alguns são colaboradores, são no mínimo simpatizantes ao projeto. E existe essa abertura, existiu esse momento mesmo para a gente poder falar um pouco do Debian, apresentar um pouco aos alunos. Isso é maravilhoso, a gente ter esse espaço na universidade, que são onde mais entra gente, e enfim, mais tem pessoas engajadas e organizadas. Mas não só isso, além, temos um evento muito grande que o meu querido Áquila já vai. Então, a gente também teve a Mini DebConf lá em Brasília, como o Heriberto citou.
Ela foi um pilar muito importante para essa leva de novos contribuidores que a gente tem no Debian Brasília. Então essa edição ela ocorreu lá em Brasília, ela foi sediada na UNB, na Universidade de Brasília. Então nessa palestra, nessa MDebConf, houveram várias palestras, vários workshops, e a gente começou a interagir com a comunidade nessa época da MDebConf, então foi muito importante assim para o começo. Então, como eu disse, houveram várias palestras, também workshops, e a gente teve uma expansão da comunidade nessa parte, e com uma perspectiva de novato, eu tinha chegado na MDebConf sem saber de nada, eu vi a galera falando muito sobre pacotes, empacotamento, eu não sabia o que era empacotamento, eu ficava bem confuso, e era bem frustrante. E nessa época também rolou uma palestra, um workshop do Heriberto, que... Então, enfim. Mas enfim, rolou esse workshop do Heriberto sobre empacotamento e a gente começou a contribuir lá. A gente teve a primeira oportunidade de enviar um pacote para o Debian, que foi uma parada surreal. E foi assim que a gente tomou início às coisas de empacotamento. E essa palestra do Heriberto vai inclusive acontecer aqui também, novamente, eu acredito. E é um ótimo ponto de partida para quem quer começar a empacotar para o Debian, quer fazer alguma contribuição. Todo tipo de contribuição para o Debian é completamente válido, desde tradução, você ajudar a comunidade ou até mesmo empacotamento. Então é algo completamente válido. E foi um ótimo ponto de partida assim, para a gente continuar a contribuição no projeto. Essa MDebConf, no caso. Deu algum problema, hein? Enfim, estamos tentando colocar aqui de volta. Mas falando também sobre a MDebConf, ela foi praticamente o ponto de partida de todos, quase todos nós cinco que estamos aqui. Todos nós estávamos lá no projeto. Isso que o Akla falou é muito real. A gente chegou num ponto que, tipo, ninguém sabia. Tipo, eu mesmo não sabia direito o que era o Debian. Eu achava que o Debian e o Ubuntu era praticamente a mesma coisa. E a gente saiu de um ponto que, tipo, muito cru, tipo, quase nenhuma experiência com essa questão de contribuição. E o evento foi algo que, tipo, pegava na mão mesmo, tipo, explicava bem o básico, isso que vocês estão vendo, tipo, palestras simples, pessoas que estão, tipo, simplesmente engajadas e querendo apresentar algo sobre a comunidade. E em pouco tempo, vamos falar também de resultados, trazer o restante da apresentação, assim que ela carregar. Conseguimos. Aí, foi. Mas. Ok. Mas é, você quer mostrar as métricas? Como eu estava falando, a gente teve umas estatísticas bem boas nessa MDebConf. Então, nessa palestra do Heriberto, nesse workshop, houveram vários tipos de contribuições, como eu disse. Ocorreu o workshop, a gente pegou uma lista de vários pacotes dentro do Debian e rolaram 18 uploads de novos pacotes. Então, a galera que estava no workshop do Heriberto, a gente começou a contribuir. E ainda na MDebConf, a gente conseguiu enviar um pacote para o Debian, então foi para o Debian. E foi a nossa primeira contribuição e foi algo surreal. E é uma oportunidade que vocês podem ter aqui de contribuir, de colar no workshop do Heriberto. E como resultados dessa MDebConf, a gente teve muitos pontos positivos. A gente teve uma nova leva de contribuidores, que foi algo muito importante para a gente tentar manter futuramente. A MDebConf é um ótimo. Um ótimo evento assim para você fazer networking, você conhecer pessoas novas, para você começar a contribuir. Aqui tem vários DDs, DMs que podem ajudar você de diversas formas a começar a contribuir com o projeto do Debian. E foi uma coisa muito legal para a época. Agora eu vou falar aqui, passar aqui para a Thaís, que ela vai comentar sobre a WCOM. Bom dia, eu sou a Thaís. Eu entrei junto com o Aquila, nessa leva da MiniDebConf no ano passado. E a gente
Foi para a Índia, para a DebConf. Foi 8 membros do Debian Brasília. Eu e o Aquila, peraí. Eu e o Aquila mesmo, a gente foi com tudo pago. A gente conseguiu a bolsa do Debian para ir, para ter essa oportunidade. Lá a gente fez uma apresentação bem parecida com o que a gente está fazendo agora, explicando um pouco mais sobre a nossa comunidade e falando as formas como a gente, os processos de contribuição dentro da comunidade. E uma parada que eu achei muito interessante é que a comunidade BR, ela é muito ativa e ela é muito significativa. Às vezes eu imaginei, pelo menos, que num evento internacional a gente seria minúsculo, mas a gente faz muito barulho, a gente está em muita quantidade. É uma comunidade que as pessoas querem ouvir falando porque dá certo, porque a gente realmente é bem amigável, a gente está sempre trazendo gente nova. Esse ano, eu fiz uma apresentação na Campus Party, que é um evento que teve em Brasília, de tecnologia. Algumas pessoas devem conhecer, que tem em outros estados. E aí eu fiz uma apresentação mostrando um pouco sobre a nossa comunidade, sobre o Debian também, sobre como as pessoas podem começar a contribuir. E também fiz uma apresentação sobre a minha experiência lá na Índia. Como foi a DebConf pra gente. Pra gente de Brasília. E lá dentro da universidade, a gente estuda no mesmo campus, campus de engenharia. A gente tem um professor que é muito envolvido com software livre no geral, e ele simpatiza bastante com Debian. Então a gente tem uma matéria de gerência e configuração de software, e ele me convidou para apresentar um workshop, tipo um tutorial para quem está começando a empacotar e o que é o empacotamento. Aí depois da parte da mini DebConf, quando a gente conseguiu muitos contribuidores assim para continuar mantendo pacotes, continuar contribuindo com o projeto, a gente acabou tendo alguns problemas, no geral assim, em como manter os contribuidores, como criar ferramentas para a galera continuar contribuindo, porque depois que acabou a mini DebConf, a gente ficou completamente perdido de como continuar. E para isso a gente criou algumas ferramentas. Dentro do Debian Brasília, a gente criou um processo de contribuição para a galera continuar ativa, mantendo vários pacotes, se encontrando de diversos horários, tipo durante a quinta-feira. E a gente também criou um programa de mentoria para a galera que queria continuar contribuindo. E o processo de contribuição, ele consiste em nada mais e nada menos do que a gente criar uma issue dentro do Salsa. O Salsa é um repositório do Debian, que é baseado no GitLab. Então a gente criou um repositório que a gente coloca várias issues lá dentro, com pacotes que a gente, como contribuidor, a gente vai precisar de um sponsor, um DD que vai revisar esse pacote pra gente. E a gente vai ter uma discussão, em volta desse pacote, e através dessas issues a gente desenvolve, né, o pacote. Depois a gente abre um merge request, para revisão. E quando a gente envia a previsão, provavelmente pode, o DD, ele pode pedir para você mudar muitas coisas, nesse pacote, para ele se adaptar, para ele entrar dentro do Debian Archives. E com esse processo de contribuição, depois de toda essa revisão, depois de todo esse processo, o DD, ele faz o seu sponsor do pacote e ele sobe pro Debian Archives. E aí foi uma ótima ferramenta assim, para a gente continuar contribuindo após a MWConf. Isso aqui é o board, dessas issues que eu falei. Então a gente tem vários pacotes, né? A gente cria um template, um corpo desse pacote, apontando para várias coisas, e dentro dessas issues acontecem essas discussões, sobre coisas que podem melhorar dentro do pacote e tal, que o DD, ele fala. E a gente, dentro do Debian Brasília, atualmente a gente tem, uma mentoria. Ou seja, toda quinta-feira a gente tem uma reunião às 19 horas, mas essa mentoria, ela não se resume apenas, dentro desse escopo de 19 horas na quinta-feira. Então foi algo abrangente. Quando acabou a mini DebConf, a gente tinha muita gente querendo contribuir, e
E a gente precisava de pessoas para fazer sponsor desses pacotes, as pessoas que queriam contribuir. Então, a gente fazia esse tipo de mentoria para a galera que queria continuar contribuindo, se manter ativa. E é isso. Aí aqui a gente também tem um exemplo de um pacote que a gente fez nessa mentoria. Foi um pacote que o Sérgio DJ sponsorou meu, que eu mexi no OpenVPN. E a gente teve as discussões nesse board que eu mostrei para vocês das issues. E depois de várias discussões, o pacote ele subiu para o Debian Archives. A gente também tem uma contribuição do Puida, como exemplo do Crow. Eu acredito que o Samuel subiu o pacote para você também, né? Então é isso, a gente tem várias discussões assim, em volta desse pacote, sejam assíncronas ou síncronas. Ela pode acontecer na issue, ou pode acontecer quinta-feira, quando a gente estiver durante a reunião. Ou até mesmo no chat, né, do IRC, do Telegram que a gente usa. E é algo que tem ajudado muito a nossa comunidade a continuar contribuindo com o projeto Debian. E é algo que mantém até hoje os nossos contribuidores ativos. Assim, né? Bom dia, meu nome é André. Agora eu vou falar um pouco sobre as ferramentas utilizadas pela comunidade. Essas ferramentas são muito úteis para ter um apoio quanto a todo o processo que o Akla descreveu. As principais ferramentas que a gente tem, nós temos uma wiki, na qual ainda está em construção, na qual a gente está documentando todo um processo de contribuição. Tanto, e não apenas a contribuição, mas também um acesso fácil a informações úteis quanto ao Debian. Tanto estrutura, uma boa parte da palestra do Heriberto, por exemplo, acaba tendo algumas coisas na nossa wiki para facilitar novos contribuidores. O nosso método de comunicação oficial é o IRC, na qual a gente tem uma ponte com o Telegram e com o Matrix, na qual pode ser acessado por meio do arroba Debian Brasília no Telegram, ou com o link ali embaixo, numa instância do Matrix, foi subida pelo Arthur Diniz, ainda tem alguns pontos de melhoria nela, porém ela funciona de forma excelente. Nós temos um cloud para armazenamento de arquivos, contribuição coletiva. Temos um board relacionado à mentoria, para facilitar esse contato dos mentores com os mentorados, obrigado. E temos também uma instância Jitsi, na qual é realizada as nossas reuniões semanais, das 7, nas quintas-feiras, às 19 horas. Aqui temos um exemplo de uma meeting que ocorreu, aconteceu durante a DebConf na Índia, na qual o pessoal, ainda assim, mesmo estando fora de Brasília, mesmo em situações adversas, continuam sempre buscando contribuir, estar juntos para não perder o ritmo. Isso é uma coisa que eu considero essencial na comunidade Debian Brasília. Aqui temos um pouco da estrutura da nossa wiki, na qual a gente mostra tanto um scope inicial, quanto acaba mostrando um pouco também a identidade visual dela. Ela ainda está em construção, ainda tem alguns pontos de melhoria, mas eu diria que já é um ponto excelente de início para novos contribuidores. Aqui temos um pouco de um exemplo de comunicação via issue, na qual foi comentado pelo Aquila, na qual é visível que acaba tendo um interesse grande de quem está auxiliando ao ensino. Podemos ver que tem uma quantidade razoável de troca de mensagens, isso sendo apenas na issue. Também teve uma conversa sobre nas reuniões semanais, até mesmo pelo próprio IRC e Telegram. Agora, falar um pouquinho sobre os pontos de melhoria nas ferramentas. Acabam sendo... pontos de melhoria sempre existem, mas os principais no momento é que a gente está tendo que implementar uma coleta de métricas para poder poder tirar melhores insights quanto ao que está acontecendo na comunidade. Já está sendo... Já tem um certo avanço quanto a essa coleta de métricas, porém ainda falta alguns refinos e um tempo para verificar se realmente está coletando tudo que seria o ideal e da melhor forma possível. Precisamos aprimorar o wiki, tanto adicionando novos conteúdos, quanto sempre buscando refinar o que já tem, para tanto estar atualizado quanto as novas versões, quanto da forma mais didática possível. E uma parte relativamente complicada,
que a gente está querendo incentivar o uso do IRC. Ainda acaba sendo muito comum o uso apenas no Telegram. Porém, a comunicação oficial é pelo IRC. Mesmo tendo uma bridge, acaba sendo um caminho por fora do oficial. Mas, ainda assim, é muito bem-vindo para os primeiros contribuidores, por ser um acesso mais simples. E agora vamos falar um pouco da parceria com a universidade, com o Guilherme. Bom dia, pessoal. Eu sou o Guilherme. Eu sou aluno lá da UNB, assim como o resto aqui do pessoal. E eu estudo no campus do Gama, da FGA. A Thaís comentou que tem um professor lá que ele é bem envolvido com software livre e ele é simpatizante do Debian. E aí, ano passado, ele entrou em contato com a comunidade para ver se o Debian não poderia fazer parte de uma disciplina lá que chama GCS. GCS, Gerência e Configuração e Evolução de Software, que é uma matéria mais para o final do curso, onde um dos propósitos dessa matéria é incentivar e fomentar a contribuição ao software livre. E aí a comunidade do Debian Brasil abraçou essa ideia com braços abertos, e semestre passado, no segundo semestre do ano passado, 2023, começou a GCS entrou o Debian Brasil entrou na matéria de GCS, né? Foi no segundo semestre de 2023. Foram 12 participantes. Eu era um deles. Estava participando dessa matéria no semestre passado. E aí, essa disciplina foi o que botou à prova esse workflow de contribuição que a gente estava desenvolvendo já desde a MiniDebConf. Porque foram muitos contribuidores que entraram ao mesmo tempo. E aí, se a gente não tivesse esse processo já bem definido e funcionando de maneira robusta, eu acho que não teria dado certo como deu. No final das contas, foram 31 uploads e 3 pessoas dessas 12 que estavam participando continuam contribuindo até hoje. E aí a gente até fala isso nas reuniões lá de quinta-feira, porque se você traz 20 e um só permanece, já é uma vitória. Não é fácil você manter as pessoas engajadas e contribuindo. E foram 3 que continuaram, então a gente percebe que realmente foi um sucesso grande, né? E uma dessas pessoas já até se tornou DM, né, que é um nível acima ali de contribuidor, que tem acesso a fazer upload dos pacotes que ela mantém, sem ter que passar por um DD. Isso é bem legal. Eu acho, pelo menos, bem legal. Agora, no primeiro semestre de 2024, a gente entrou de novo com essa disciplina. São mais 15 alunos dessa vez. E agora a gente vai continuar contribuindo, incentivando esse pessoal lá da FGA a contribuir com Debian e tentando refinar ainda mais o nosso processo. Então, aí eu acho que seria bem legal vocês aproveitarem essa oportunidade que vocês têm aqui na MiniDebConf, se vocês quiserem contribuir com o projeto Debian. Como eu disse, tem várias alternativas, desde empacotamento de software, desde tradução ou qualquer outro tipo de coisa. Então, aproveitem o evento, que ele pode ser muito útil assim para vocês. Muito enriquecedor, com certeza. E vocês estão convidados a entrar no nosso grupo do Telegram. Lá no nosso grupo, a gente tem vários links sobre essas ferramentas que a gente citou aqui. Então, desde a nossa Wiki, desde o nosso chat, o Nextcloud também, para a gente fazer essa coleta de métricas. E eu acredito que seja isso. Então, vocês estão convidados. Uma coisa que a gente não citou, mas a comunidade é Debian Brasília, mas tem muita gente que não é de Brasília. Então, muitas pessoas que são de Campinas, que estão em outras partes do mundo, participam das causas nas quintas-feiras e usam esse workflow que a gente criou. Então, eu acho que é isso. Aí, se vocês tiverem alguma dúvida, é só vir aqui na frente e pegar o microfone e fazer a dúvida aqui. Bom dia, o meu nome é Thiago Zoroastro. Eu tenho 17 anos de experiência em GNU Linux. Comecei com Debian em 2011. Bom, da minha experiência pessoal,
em relação a comunidades, e sempre, no caso, comunidade GNU Vale do Aço, ou em São João do Rei, ou onde eu estou morando agora, eu percebo sempre que as pessoas acabam utilizando o Debian ou o sistema operacional GNU Linux, dependendo do seu conforto com a interface gráfica. E nós temos vários, nós temos o GNOME 3, que é o padrão do Debian atualmente, o KDE, que é clássico, o KDE Plasma, nós temos o Mate Desktop, que é o antigo GNOME 2. Eu que comecei com o GNOME 2, eu acabo que eu me sinto muito mais confortável, por exemplo, com o Mate Desktop, que é a continuação do GNOME 2. Não há descontinuidade, isso eu acho muito interessante no software livre. Tem muitos outros, LXD, LXQT, XFCE, o GNU Step, tem uma porção, uma variabilidade, uma diversidade enorme de interfaces gráficas que eu acho que é importante vocês explorarem como comunidade, porque às vezes os usuários iniciados, eles não podem achar que se resume a uma interface gráfica, e quando eles descobrem que existem várias interfaces gráficas, você aumenta a probabilidade de que eles se sintam confortáveis com o que estão utilizando. Então eu queria, minha dúvida é saber sobre o que vocês estão fazendo para aumentar a percepção dos usuários iniciados em relação à diversidade de interfaces gráficas e que de um modo que possa agregar, de um modo que possa agradar e manter os usuários utilizando o Debian. Ok. Tá pegando o microfone? Perfeito. Uma coisa muito boa da nossa comunidade é que ela, a extensa maioria, é focada em contribuidores. Então, a gente já está partindo de pessoas que, tipo, tem alguma, assim, conseguem utilizar um Linux. Então, a gente não está tão preocupado, tipo, com, sei lá, se o cara está usando GNOME ou não. A gente é muito focado mais, tipo, na contribuição. Já são desenvolvedores, não que tenham que ser, mas, tipo, é a maioria da nossa comunidade. Então, mais perto. Não. Mas tipo, o foco da nossa comunidade, tipo, pesadamente contribuidores. Tipo, as dúvidas que chegam lá pra gente, as pessoas, tipo, são pessoas querendo contribuir, não só utilizar simplesmente o sistema operacional. Então, eu não sei se seria tanto o caso, tipo, não é tanto, mas enfim. Lá dentro da Universidade de Brasília, tem um laboratório de software livre, que é esse laboratório do professor que faz parceria com a gente. E lá, muita gente chega sem usar Linux. Porque no início da faculdade, a galera geralmente chega com Windows. Então, a gente ajuda nesse processo de instalar o sistema operacional. Geralmente, a gente puxa a sardinha para o Debian. Mas muita gente instala o Ubuntu também. A gente ajuda nesse processo, a gente tira dúvidas, ajuda a fazer um dual boot. Então, nessa disciplina mesmo, essa semana a gente estava ajudando uma garota a fazer dual boot no computador dela. Mas, tipo, até uma adição, pode não ter um enfoque em ensinar novas, mostrar outras ferramentas, por exemplo, interface gráfica, porém, a comunidade, ela é sempre muito receptiva. Ela sempre, caso você chegue com uma pergunta, sempre vai ter alguém que possa te responder. E se não tiver, se não souber a resposta, acaba tendo a descoberta conjunta de como poderia ser a tal resolução, como se a resposta ainda não existe, como poderíamos chegar até ela, tipo, como comunidade. Acaba tendo esse incentivo no conhecimento, pode dizer assim, no conhecimento conjunto. Inclusive, esse é um dos pontos que a gente tem nas reuniões de quinta-feira, às 7 horas. Então, tem vários tipos, diversos tipos de discussões, não exatamente, como eu disse, mentoria. Então, tem vários papos, às vezes não tem nada a ver com empacotamento, não tem nada a ver com Debian, mas a gente sempre conversa sobre essas coisas assim, então sempre tem espaço para abrir conversas como essa de interfaces e etc. Então, e mesmo com a gente fazendo essas reuniões na quinta-feira, se vocês quiserem participar, vocês estão bem-vindos. Mas se vocês quiserem só entrar lá no IRC, dar uma olhada nas conversas, de vez em quando mandar uma dúvida, ninguém é obrigado a participar das reuniões. Tem gente que não participa, inclusive, mas continua ali conversando no chat, ajudando, pedindo ajuda. Então, as coisas no Debian geralmente são assíncronas, né?
e ninguém é obrigado a participar de nada. Mas a gente se comunica muito pelo chat também. A minha pergunta é em relação a um termo que vocês falaram, que era contribuidores, mantenedores e DDs, que né, são os... Eu gostaria de saber a diferença entre um mantenedor e um contribuidor, assim, porque o que me deu a entender é que não precisa realmente estar envolvido com o empacotamento. Eu não sei como é que funciona essa parte daí. Design, isso. Qualquer pessoa que contribui com o projeto é um contribuidor Debian. Agora, um mantenedor e um desenvolvedor são pessoas que... Bom, não todos os desenvolvedores, mas um mantenedor, pelo menos, é uma pessoa que trabalha com o empacotamento e tem permissão de fazer o upload dos pacotes que ela não tem, enquanto o Debian dá permissão. Ela não tem acesso restrito ao local dos arquivos, mas ela pode fazer o upload dos pacotes. Bom dia. Anteontem na Flissol, a gente estava discutindo sobre o uso de software livre em instituições de educação e nas universidades de forma geral. Eu queria saber se quão usado é e se é usado o Debian em outras partes da UNB, tipo assim, pela administração, por outros que não seja o pessoal da ciência da computação, e se existe alguma iniciativa por parte da comunidade Debian de Brasília para fomentar esse uso pela universidade, por coisas em volta nesse sentido. Geralmente a gente peca um pouco por ficar mais ali focado no nosso campus de engenharia. Mas a Universidade de Brasília tem Ubuntu em todos os computadores. Tipo, tanto no nosso campus de engenharia quanto no outro. Nos laboratórios sempre tem dual boot para Windows e Ubuntu. Mas eu acho, hein? Aumentar o uso do software livre durante as disciplinas para daí a outra. Pode melhorar bastante. Tem alguns software proprietário. Só uma adição que isso deu até uma ideia muito interessante de poder tentar começar já com. Isso acaba sendo um pouco mais focado, ainda assim, no curso de engenharia de software ou no de ciência de computação, mas começar já a tentar dar um contato inicial para os calouros quanto a isso, porque acaba demorando um pouco até eles terem essa mudança, essa migração. Não são todos que já chegam na universidade, primeiro, segundo semestre, já mudam para software livre. A maioria continua com Windows por um bom período, alguns até nem mudam. Pode ser uma experiência interessante tentar... todo começo de semestre fazer alguma coisa, ou no começo de semestre, ou no final, tentar chamar mais gente para as comunidades dessa forma. Pode ser bem interessante essa ideia. Bom dia a todos, meu nome é Vanderlei, agradeço aí a presença de vocês aí, como evangelizadores aí do Debian, tão de parabéns aí os alunos da Universidade de Brasília. A minha pergunta é no sentido de, assim, na parte mais sofisticada de servidores, vocês atuam também, às vezes, parte de instalar o Debian no modo server, alguma coisa assim, ou mais para usuário final que vocês atuam, fazem as correções? Vocês já atuaram alguma coisa no lado de servidor, de infraestrutura, para instalar o Debian, para gerenciar os servidores, alguma coisa? Porque no mundo atual aí, os servidores quase todos são Linux, né? E vocês têm esse campo de atuação também? Já atuaram ou ainda pretendem? Conhecem essa parte mais do lado do servidor? Essa que é a minha pergunta. Eu, pessoalmente, não do ponto de vista de contribuição, mas lá dentro da FGA tem um laboratório de software livre, e lá toda a nossa parte de servidor ela é meio que baseada em Debian. A gente usa assim, a distribuição do Debian para gerenciar as nossas máquinas virtuais, e a arquitetura é bastante baseada em Debian. Dentro da universidade, eu, pessoalmente, não vou saber muito de responder mesmo nisso. Com manutenção de pacote e resolver bug, elas afetam também os servidores, né?
afetam todas as instalações do Debian, né? Não é limitado ao desktop. Isso responde a sua pergunta? Beleza, obrigado. Mais alguém? Então, acho que é isso, pessoal. Muito obrigado aí pelo tempo e pela atenção. De novo, eu convido vocês a participarem. A gente é um grupo bem aberto e bem receptivo. Talvez seja fácil falar isso de dentro, né? Mas eu acho que vocês vão pensar assim também. E obrigado pela atenção. Alguém quer comentar mais alguma coisa? E caso alguém queira, a gente vai estar aí até quarta-feira. A gente pode sempre tirar dúvidas, se quiserem conversar, encontrar a gente aí. Pode falar em qualquer momento conosco.